Fala galera, e aí, como é que você está? Tudo bem? Boa noite, Rodrigo Sângelo! Galera, aqui ó, negão de nariz vermelho, como é que pode, né? Vamos lá, brincadeira, né? Galera, o negócio é o seguinte: se você não é inscrito nesse canal, mete o dedo no like, compartilha esse vídeo com toda a gente. Isso mesmo, se inscreve no canal Rodrigo Sângelo Oficial. Galera, negócio é o seguinte: o confinamento voltou em Portugal, né? Voltou! Confinamento voltou, Mas tal. Vai ter alterações na sua escola também ou não? Não, Por enquanto, mas não, né? normal. Mas a maioria de muitas coisas e muitos comércios estão sendo afetados com isso, ok? A gente entende que por causa do final do ano aí, galera, aconteceu algumas coisinhas, teve alguns efeitos colaterais, então vai voltar o confinamento. É claro que tudo para amenizar todo esse problema que está acontecendo aí, ok? Não é motivo para a gente entrar em desespero. A gente sabe que a gente vai superar, nós vamos passar por por esse obstáculo aí e vamos dar a volta por cima, ok? Então, a gente vai dando notícias aí, você também vai pegando notícias, né? Não é isso aí? E a gente, aos poucos, vai se atualizando, ok? Galera, nós estamos bem, tá? Muita gente perguntou sobre por que não estava tendo mais live. Vai voltar às lives. E outra coisa, eu tenho uma novidade para falar para vocês. Nós vamos ao Brasil, beleza? Nós vamos ao Brasil, isso mesmo, tá ok? Galera, nós queríamos se encontrar com alguns inscritos, mas em questão dessas coisas do confinamento, galera, não vai ser possível. Porém, se nós estivermos em algum lugar no Brasil, em alguma localidade, e tivermos contato com algum inscrito no meio da live, estiver próximo, aí como é que tá aqui? Aí eles vão... Olha aí, galera. Olha que essas meninas estão arrumando aí. Arthur. Arthur, anda cá. Anda cá. Fala aqui, galera. E Arthur, papai. Vai sair isso aqui, quem fala chama de vez? Eu, Maria. Vai sair. Olha aí. Vai sair isso aí, galera. Então, o negócio é o seguinte, galera. Muito foco, muita força, muita fé, tá bom? Vamos começar esse ano de 2021 bombando, tá bom? Fazendo sempre o nosso melhor, sempre dando o nosso melhor, sempre fazendo bem feito. Quem faz bem feito, faz uma vez só. Beleza, galera? Tem muitas perguntas nos comentários aí. Eu quero fazer a próxima live, eu quero responder a pergunta de muitas pessoas. Meu nariz tá bem vermelho assim, galera. É porque tá frio, beleza? É porque realmente tá frio aqui na nossa região de Santarém aqui. Eu vivo aqui no Conselho de Ourém e realmente tá mesmo frio. Eu vou sentar um pouquinho aqui. Galera, o negócio é o seguinte. Eu preciso ir ao Brasil, né? Vocês sabem que minha mãe está no Brasil, meu sogro também está no Brasil, não está muito bem de saúde, e nós vamos estar indo, né, vou estar visitando meu sogro. Já faz alguns anos que a Mércia não tem contato com o pai dela, fisicamente, né? Já vamos para 4 anos aqui em Portugal, e no meio de muitas pelejas, muitas lutas, Deus tem nos dado graça, tem nos dado força, e nós temos superado todos os nossos obstáculos. É o que eu falo. Independente de onde você esteja, independente do país que você esteja, você nunca pode desistir. E muito menos se entregar para a fraqueza e para o problema. Galera, é todo dia matando um leão por dia, ok? É o que eu falo, faça sempre o seu melhor. Nunca se baseie no que as pessoas pensam ou no que as pessoas fazem, ok? Ana Lívia ali, ó. Fala do seu canal com a galera aí, Ana Lívia. E aí, gente? Vai lá no meu canal, Ana Lívia Lopes. Tem muitas coisas lá legal. Blog pra escola, quem se interessa. Maquiagem, tudo. Muita coisa, né? Galera, eu fico feliz que minhas filhas se adaptaram bem com a escola, né, Ana Lívia? Galera, o Arthur ganhou um presentinho. E essas meninas... gente, isso não vai ficar legal. Olha o tamanho do brinquedo do Arthur e essas duas. Galera... Cadê o Arthur? Menino, Luca, gente. Galera, e elas estão ali na brincadeira ali. Mas a vida é isso, né? É uma brincadeira, é uma alegria, é um momento contagiante, é um momento bacana. Isso é muito importante, tá? Eu quero mandar um abraço para todos os inscritos, tá bom? Aqui de Portugal, que deixa vários comentários bacana
né, com a gente aí. Eu quero também mandar um abraço pros haters que só aparecem no canal pra criticar e só pra ver os problemas, as dificuldades. Gente, não é verdade? Gente. Né? Não, não é fácil, né? Mas na toda a sua maioria, na sua totalidade, vocês estão de parabéns. Parabéns porque a família Sângelo começou esse ano de 2000, o ano passado de 2020, né? A gente começou com muito mais força no canal e o canal teve um excelente desempenho. Nós estamos chegando em 20k, galera! 20 mil inscritos! E isso não é mérito meu, tá? Isso é mérito nosso, tá bom? O canal não é meu, vocês sabem disso. Eu busco sempre trazer notícia, entretenimento, brincadeira, falo um pouco de mim, falo um pouco da minha família, falo um pouco do meu trabalho. E outra coisa, galera, eu só tenho que agradecer, porque é o que eu falo, né? Deus ajuda quem trabalha, tá? Eu digo isso, que Deus ajuda quem trabalha, porque é verdade, galera. É verdade. Eu tenho estado com uma malta agora aí, que são realmente excelentes trabalhadores, tá? Nós estamos trabalhando com algumas empresas aí, e a gente observa a transparência, né? A seriedade. E a seriedade, ela quando é mútua, isso é fundamental, né? Quando você faz um bom trabalho, você tem o reconhecimento desse bom trabalho. A gente sabe o quanto o imigrante, ele é importante aqui em Portugal, tá bom? Isso é um ponto muito importante para que você saiba, tá? A comunidade brasileira, a mão de obra da comunidade brasileira é muito importante aqui em Portugal, movimenta muito a economia aqui em Portugal e em outros países também. Como os imigrantes portugueses que estão em outros países, não só da Europa, mas dos Estados Unidos, enfim, outros países também, trabalhando com a sua mão de obra e também contribui com a economia dos outros países. Quando eu falo aqui dos brasileiros em Portugal, eu não falo só diretamente dos brasileiros, mas de outros imigrantes, de outras etnias, como romenos, ucranianos, indianos, africanos, pessoas de outras nacionalidades que dão o seu melhor aqui. Que dão o seu melhor. E muitas das vezes, muitos desses trabalhadores querem o quê? Querem uma vida digna. Querem uma vida digna. Porque não conseguiram no seu país e vêm para esse país porque sabe que Portugal consegue proporcionar isso. Galera, fui criticado no último vídeo, eu quero compartilhar com vocês. Eu tava falando sobre a qualidade de vida dos Estados Unidos, tá? Se você tá me acompanhando até agora e caiu de paraquedas que não me conhece, mete o dedo no like, isso. E vai no Instagram e me segue no Instagram, Rodrigo Sângelo Oficial, Messia Sângelo Oficial, Arthur Põe Põe e... Ana Silva 2312, malu.underline19. Yeah. E é isso aí, galera, então vai lá. E você que já acompanha nossos vídeos há muito tempo e ainda não é inscrito, por que não se inscreveu? Se inscreve nesse canal, galera. Se inscreve nesse canal. Compartilha esse vídeo com todos os seus amigos. Eu tenho certeza que você vai se alegrar com a gente. Vai dar muita gargalhada. Que eu falo de tudo um pouco, tá? Outra coisa, galera. Dentro desse assunto que nós estamos falando sobre trabalho e sobre imigrante, né? Mesmo a gente passando por esse confinamento, por essa dificuldade, eu agradeço muito a Deus por esse país, por Portugal, tá? Eu conheço muitos portugueses. Galera, vocês estão... Isso, não vou editar esse vídeo, vai sair assim mesmo. Tudo aqui. Olha só. Enfim, galera, eu sou muito grato, né? Eu conheci muitos portugueses, conheço, né? Pessoas muito boas de se lidar, pessoas que têm respeito pelo imigrante, tá? E o imigrante, na sua, no seu posicionamento também, respeita esses excelentes profissionais. Eu conheci pessoas espetaculares, galera. Pessoas realmente incríveis, tá bom? É claro que eu gostaria de mandar um abraço, não tive... Ainda vou conversar com algumas dessas pessoas que fazem parte aí, né? Algumas fizeram parte do meu convívio, esses portugueses maravilhosos aí, né? E muitos deles a gente acaba trabalhando junto e a gente acaba tendo um carinho, um respeito, uma consideração e muitos deles se tornam amigos queridos, né? Isso é muito importante e uma amizade sincera, transparente, isso não tem preço, ok? Beijo no coração, espero que você tenha gostado desse vídeo e se prepare, tá? Logo, logo estamos chegando aí no Brasil, galera. Isso mesmo, depois de 4 anos em Portugal e agora vamos no Brasil. Não tenho dúvida nenhuma que o povo brasileiro é um povo guerreiro, é um povo que busca vencer, é um povo que busca conquistar. Agora corra atrás do seu sonho.
faça por você, porque ninguém vai fazer por você se você não fizer, tá bom? Dê seu like, compartilha o vídeo com toda a gente. Tamo junto, galera. Beijo no coração e até a próxima.